Eu vou só estar te ouvindo. Estou ouvindo. Boa Oi. Tarde. Tudo bem, Hector? Oi. Tudo bem, meu amor? Sim. Gente, que saudade! Que bom te ter aqui. Ô, tia. Oi. É, outro dia te tentar falar. Você acredita que meu aniversário já chegou? Já passou? Eu não acredito. Sério? E vai ter o quê de gostoso? Então, é porque faz um tempinho já, aí eu tava querendo te falar. Foi dia 2. Nossa, que legal, gente! Que máximo! Como você tá se sentindo agora? 9 anos, né? Nove? Não, oito. Oito? Um rapaz, 8 anos! Você é grandão! E aí? Você tá vendo, tia Andréia? Isso tá travado. Você tá vendo, tia Andréia? Oi, oi. Ô, tia, tá travado. Eu não tô te vendo, mas tô te escutando. O áudio tá bom, ele tá ótimo. Só que às vezes tá travando. Tem um videozinho aí, tem um videozinho? Talvez ele tá com risquinho aí vermelho. Dá uma olhadinha. Ai, ó. Lucas, tá vendo? Oi, oi. Boa tarde. Tudo bem? Boa tarde. Lucas vai vir aqui. Oi, Lucas. Aí, Hector. Isso. Ei, Lucas. Boa tarde, meu amor. Boa tarde. Tudo joia, Lucas? Sim. Olha aí quem tá na aula. Olha lá. Viu? Oi, sim. Lucas. Oi. Pode conversar com um amigo. Conversa, amigos. Eu comprei uma chuteira nova da Nike do Cristiano Ronaldo. Ouviu, Hector? Sim. Gente, você já estreou ela? Ainda não. Ainda não? Eu não tô jogando mais futsal. Ah, entendi, mas calma, vai dar tempo ainda de usar ela, tá? Calma, calma, calma. Você vai ter o tempão de estar usando ela aí, Bianca. Olha lá, gente, Bianca chegou. Boa tarde. Só Tudo bem, um minutinho. Bianca? Sim. Tudo certinho, amor? Sim. Oi, Bianca chegou. Hector, agora tá tudo certo aí? Sim. Você tá vendo todo mundo? Sim. Tá conseguindo ver todo mundo? Que bom. Que ótimo. Vamos só dar um tempinho aí, galera, para nós iniciarmos, tá bom? Tá joia? Hoje é aula de quê, tia? Hoje é aula de história. Então, vão pegando aí o livro de vocês, tá bom? De história. Aí vocês vão abrindo lá no livro de história e também lápis, borracha, tudo que vocês podem estar usando aí na aula, tá bom, gente? A borracha que eu no chão. Ok? Ok. Então, tá bom. Vão se preparando aí. Não bota Bianca! a na boca. Bianca já chegou em casa, Bianca? Já. Olha! Olha quem tá aí, gente! Olha lá o irmão da Bianca! Olha que fofinho! Ah, eu vou aí apertar a bochecha dele, gente! Fofo demais! Ele gosta de assistir a aula. Ei, ele tá grandão, né, Bianca? Tá. Tá grande ele, né? Enorme. Vamos esperar aí que tá dando a hora, a gente já vai começar, tá bom? Tá certo, galerinha? Sim. Gente, ó, olha aí, Bianca. Ó, Bianca, olha quem tá na aula. O Hector. Viu que legal? Oi. Oi, Bianca. Eu
Ah, muito legal. O André fica muito feliz. Muito mesmo, galera. Para fazer esse daqui. Para crescer. Vão pegando aí o livro. Pessoal, deixa eu falar uma coisa bem importante para vocês. Olha só, vai um cronograma para vocês as atividades que vocês precisam realizar durante a semana. A tia Andréia sabe que às vezes não dá para realizar todas as atividades. Então, o que precisa acontecer? À medida que vocês forem fazendo essa atividade, a gente vai socializando aqui na aula online, tá bom? Porque a tia Andréia também prepara a aula em cima daquilo que vai para vocês estarem realizando, ok? Entendido? E aí, à medida que vocês forem fazendo, nós vamos socializando aqui na nossa aula online, tá bom? Essa eu tô botando em dia. Ok, eu não tava fazendo lá em Alfredo Chaves. Ok, mas assim, a tia Andréia só tá falando porque é muito importante que vocês falem, tia Andréia, eu vou fazer ainda. Tia Andréia, ainda vou realizar. Algumas atividades dá para nós estarmos fazendo sozinhos. Até aquele que não fez ainda, dá para ele ir acompanhando e realizando a atividade. Algumas não é possível fazer isso. Então, à medida que vocês forem fazendo, vocês vão trazendo e a gente socializa na nossa aula, ok? De português eu fiz ontem à noite e hoje de manhã eu fiz matemática. Ok, ok. Igual o Hector que tá chegando agora, tá, Hector? Tá bom? Então, calma que já foram algumas aulas, tá? Mas à medida que você for fazendo as atividades, a gente vai socializando aqui. Vamos começar? Bora começar, gente? Vamos lá, então. Quem for chegando, participa aí da nossa aula. Todo mundo dando um sorriso bem legal, bem bonito. Tia André vai tentar tirar uma foto nossa. Todo mundo sorrindo. Tirei. No final, tia André tira outra, tá bom, gente? Então vamos lá. Que bom. Bora lá, galera. Senta e vai assistir a aula. Todo mundo concentrado aí, hein? Todo mundo concentrado na nossa aula. História, tá bom, gente? Vão abrindo lá na página 21 de vocês aí no livro. Podem ir abrindo. Oi, tia. Oi. Mas é 21 de quê? De história. Lá em história. Abrindo. Calma, tá bom? Calma que tá abrindo aqui também, tá bom, gente? Todo mundo tá conseguindo ver? Abriu aí na tela de vocês? Não, não. Tá abrindo, então. Ah, tá, abriu. Abrindo. Podemos? Sim. Então, vamos lá. Aula de história, gente. Aí vocês vão abrindo o livro. Tia! Oi? Eu já fiz. Ótimo. Então, vamos só acompanhar e socializar as respostas e ouvir a explicação da tia Andréia também, tá bom? Uhum. Então, vamos começar? Aí, para iniciar, gente, a tia Andréia preparou aqui, olha lá, alguns exemplos de documentos. Olha só, gente. Aí aqui nós temos três exemplos de documentos, tá bom? Olha lá. Aqui temos o CPF, aqui nós temos a identidade e aqui a certidão de nascimento, tá? Então, olha só. O CPF, ele é um cadastro de pessoas físicas. É o registro mantido pela Receita Federal do Brasil, no qual... Só um minutinho. Podem se inscrever uma vez, uma única vez. Quaisquer pessoas naturais, independente de idade ou nacionalidade. Cada inscrito é unicamente identificado por um número de inscrição no CPF de 11 dígitos decimais. Ou seja, cada pessoa vai possuir um único CPF. Então, ele nunca vai ser igual de outra pessoa. É um documento único também. Pode falar. Quem gostaria de falar? O Hector? Não, o Lucas. Lucas? Deixa eu ver, João. Tia!
Pode falar, Lucas. Você sabe quem é essa pessoa que tá aqui, Ana? Na identidade? É. É, a Tia Andréia pegou a imagem, mas essa pessoa aqui é só uma imagem. Não quer dizer que é esse documento aqui é dessa pessoa aqui, tá bom? É como se fosse uma imagem fictícia, tá? Entendi. Ok? Só como exemplo. Aí aqui abaixo nós temos a certidão de nascimento, gente. A certidão de nascimento é de grande importância, porque é um documento que todos nós precisamos ter, tá? A certidão de nascimento, ela é muito importante, é o primeiro documento e é a comprovação do nosso nascimento. Então, todos nós precisamos ter a certidão de nascimento. Aí tem a hora, né, que nasceu, a data que nasceu, o local onde nasceu, de extrema importância a certidão de nascimento. Aí aqui, o último, nós temos aí o documento de identidade. Olha só. No documento de identidade, nós podemos observar algumas características. Por quê? No documento de identidade tem a foto, olha a foto da pessoa. Tem as digitais, né? Olha lá. E aqui, nessa parte aqui, ó, né, que o André tá botando aqui, ó, a luzinha vermelha, tem o número, tá, de identificação aí, de documento de identidade. Aí tem o nome dos pais, tá bom? Tem o seu nome, tá? E assinado aqui também, ó. Vocês assinam o nome, certo? Alguns dados bem importantes. A identidade atual também já vem com o número de CPF, tá bom, gente? Registrado aqui nela, certo? Então, também é um documento único, tá? Porque cada um tem a sua digital, olha só, tá? Então, é um documento único também. São documentos de extrema importância. Esses três documentos que o Tio André colocou são três exemplos, tá bom? De documentos. Mas existem outros documentos também muito importantes que cada pessoa possui, tá bom, gente? Vou passar adiante. Alguém quer perguntar mais alguma coisa aqui? Oi, tia. Oi, as meninas chegaram? Maria Antônia? Sim, a gente estava acompanhando. Ok, boa tarde, meninas. Boa tarde. Qual é a página? Página 21 do livro de história, tá bom? Nós vamos entrar agora nele. Porque tia Andréia deu uma pequena explicação para vocês aqui, ó, sobre a importância dos documentos pessoais, tá bom? E esses exemplos aqui que tia Andréia colocou para vocês terem uma ideia dos documentos. Mas a gente sabe que existem outros documentos, tá bom? Não existem só esses daqui, ok? Sim. Vamos passar. Aí, gente, na página de vocês, olha lá, né? Vamos socializar essa atividade aqui, olha só. É uma atividade que vocês precisariam estar fazendo em casa com a ajuda de alguém da família, tá certo? Eu não fiz ainda. Eu também não, tia. Okay. Eu fiz, tia. Eu também. Tá bom, então. Quem já fez, vai socializar. Quem não fez ainda, quando fizer, nós vamos retornar aqui e vocês vão socializar também, ok? Tá bom? Então vamos Sim. lá. Ó. Oi? Alguém gostaria de falar? Não, tia, pode continuar. Então, vamos lá. Aí, na atividade 4 do livro aí, ó, de história, página 21, tá bom? Olha o que tá escrito aqui, ó. Sua história de vida pode ser contada por meio de muitos outros registros, além da certidão de nascimento. Com a ajuda de seus familiares, reúna documentos, fotografias e outros objetos pertencentes a você em diferentes idades. Converse com os familiares sobre as histórias relacionadas aos materiais coletados. Então, ó, vão se organizando aí, quem não fez ainda, tá bom? Vão reunindo aí, ó, né, esses objetos de vocês, tá? Para vocês estarem realizando essa atividade. Atividade 5. Agora, escolha um objeto que fez parte da história da sua vida e
faça um desenho dele a seguir. Depois que vocês fizerem isso, né, recolherem esses objetos, vocês vão realizar, olha lá, um desenho nesse espaço aqui, tá bom? Desse objeto que vocês irão escolher. Que vocês vão escolher um objeto, tá bom? Depois que vocês fizerem o desenho, vocês vão responder a essas questões aqui, ó, sobre o objeto selecionado. Tia. Oi? Eu desenhei 3 objetos. Você escolheu 3 objetos? Aí aqui, ó, Lucas, aí aqui tava pedindo para ele escolher um objeto. Mas ok, você escolheu 3. Aí você vai escolher um desses 3 que você desenhou para você responder a essas perguntas aqui, tá bom? Uhum. Não tem problema. Você desenhou 3, mas você vai escolher um só, tá bom? Para você responder aqui. Agora, responda as questões sobre o objeto que vocês irão selecionar, tá bom? Aqui, ó, depois desenho feito. A letra A está perguntando que objeto é esse? Que objeto é esse que vocês escolheram? A letra B, qual é a função desse objeto? Né? Qual é a função dele? Né? Se é um cobertor, é a função ele é enrolar, né? É aquecer. Então é um exemplo, tá, gente? A letra C, quando esse objeto foi adquirido? Quando vocês ganharam ele? Quando eram bebezinhos, quando nasceu, né? Quando tinha 5 meses, quando tinha 1 aninho, tá bom? Letra D, por que esse objeto foi guardado? E aí, né, vou contar com a ajuda da mamãe ou do papai, algum familiar de vocês, tá? Para ajudar a responder essa questão, por que ele foi guardado? Por que que a mamãe ou o papai ou alguém da família guardou esse objeto, né, que foi de vocês, tá? Letra E. Onde esse objeto estava guardado? Né? Aí na casinha de vocês, aonde ele estava guardado? E depois, atividade 6, conte a história desse objeto à turma. Né? Socializar aí a história desse objeto com os colegas de vocês. Oi? Bianca tá muda. Bianca tá escutando a explicação? O microfone dela tá com X aqui. É porque vocês aí... Vocês têm essa possibilidade, tá bom? De colocar aí o mudo aí no microfone de vocês para ouvir a explicação da tia Andréia, tá bom? Depois é só ir em cima de novo do microfone que ele volta a funcionar, ok? Olha só então, Maria Antônia, ó, e Ana Clara já fizeram essa atividade? Só para não ouvir meu irmão chorando. Olha lá, viu? Ela explicou. Meninas, Maria Antônia e Ana Clara, vocês fizeram essa atividade? Estão escutando a tia Andréia, as duas? Aqui o microfone estava desativado. Ativa aí o microfone. Olha só, então vamos lá. Vocês falaram que fizeram essa atividade aqui, olha. Então vamos socializar com os colegas? Então, veja bem, vocês vão falar o que desenharam o objeto, qual foi o objeto escolhido por vocês, tá? E depois vocês vão responder aí, ó, essas perguntinhas aqui sobre o objeto. A gente já respondeu. Então, vamos lá? Pode falar com os colegas. Ô, tia, eu vou mostrar o meu objeto, que eu ainda tenho ele. Vou lá pegar. Eu vou querer ver. Olha só, ao final aqui da nossa aula, a tia André vai querer ver os objetos de vocês, tá bom? Aí vai ser o momento de vocês estarem mostrando, ok? Então vamos lá, Maria Antônia. Fala pra tia André o que você desenhou. Eu desenhei aqui. Vem cá. Eu e a Ana de Mendoza trazendo o nosso álbum. Você desenhou o álbum, ok. O álbum de fotografia? Sim. É? Ok. Então, esse é o objeto. Qual é a função desse objeto? Oi, tia. Oi. Qual é a função do objeto que vocês escolheram? Como assim, função? Para que que ele serve? Para que que ele serve? Para que que ele é usado? Pra gente se lembrar
de quando a gente era pequenininho, dos momentos que a gente viveu. Já o meu é diferente. Meu. Então, pode falar o seu, Ana Clara. O meu é uma recomendação e é toda vez que eu brinco, ele é para eu brincar e toda vez que eu brinco com ele, eu lembro de quando eu era pequenininha. Ok, então, para você, a função dele é recordar, né? Eu também desenhei minha boneca. Ok, o seu objeto foi qual, Ana Clara? É a boneca dela. A boneca, então vamos lá. Vamos primeiro aqui, então, por etapas. Rapidamente, Maria Antônia, fala aí para a tia Andréia, pergunta C, D e E do seu objeto. E depois a Ana Clara vai responder também a C, D e E, ok? Sim. Então vai lá, Maria Antônia. Quando esse objeto foi adquirido? Antes de eu nascer. Pode ir para a próxima. Por que esse objeto foi guardado? Porque tem recordações. Ok. Pode ir para a próxima. Porque tem recordações sobre mim e minha irmã. Okay. Onde esse objeto estava guardado? No meu guarda-roupa. Ok. Agora, fala aí, Ana Clara. Pergunta B, C, na verdade é C, D e E. Pode falar, Ana Clara. A C. Quando esse objeto foi adquirido? Quando eu tinha 3 aninhos. Ok. A letra D. Porque esse objeto foi guardado? Porque eu gosto muito dele. A letra E. Onde esse objeto estava guardado? Na minha casinha de boneca e onde eu brinco. Ok, muito bem. Ok. Alguém mais fez essa atividade aqui? Lucas fez um desenho só? Sim. Não fiz só o desenho, eu escrevi também. Então, vamos lá, Lucas. A tia André vai querer ouvir a sua resposta. Pode só falar a sua resposta da letra A, B, C, D e E, tá bom? Então, vamos lá. Pode falar. Que objeto é esse? Eu botei Mickey, porque sempre que eu nasci, eu tenho esse bonequinho aqui, ó. Ok. Ai, gente. Qual é a função desse objeto? Brincar. Uhum, muito bem. A letra C. Quando esse objeto foi adquirido? Quando eu nasci. Uhum. Por que esse objeto foi guardado? Porque eu fui crescendo e mudando os brinquedos. Ok. Onde esse objeto estava guardado? No meu guarda-roupa. Ok. Muito bem. Nossa, esse Mickey tem história também, hein? Ai, ai. Alguém mais? O Hector vai realizar ainda, né, Hector? É. Ok. Bianca também? É. Ok. Quando vocês fizerem essa atividade aqui, tá bom? Na aula de história, nós vamos socializar. Então, gente, lá na página 22, alguém mais que a Andréia não falou, gente? Matheus chegou aí? Não. Não. Ok. Todo mundo falou, então. Então tá tia. Bom. Tia. Oi. Já que o Lucas mostrou o boneco dele, eu posso mostrar a minha? Pode. Mas olha só, a Andréia não tá conseguindo ver vocês agora, tá bom? Eu vou querer ver no final esse brinquedo aí de vocês, esse objeto de vocês, tá? Tá bom? Combinado? Então tá bom. Aí na página 22, olha. Oi? As orelhas de Lucas. Vocês estão vendo, né? É porque a tia André tá aqui na outra tela, ó, de explicação pra vocês, tá? Por isso que a tia André não tá conseguindo ver agora. Então, ó, lá na página 22, eu faço parte da história. Olha lá, gente. Aí, nessa página 22,
tem o passo a passo para a construção, gente, de quê? De uma linha do tempo. Olha lá, tá bom? Tem o passo a passo. Nas atividades anteriores, você pesquisou muitos registros a respeito da sua história de vida. Olha só. Então, agora, vai utilizar essas informações, né, que vocês obtiveram para construir uma linha do tempo. Com a ajuda de um familiar, preencha a sua linha do tempo, que consta lá no material de apoio de vocês, tá bom? Aí vocês vão lá e vão destacar esse material de apoio para vocês realizarem a linha do tempo de vocês. O primeiro passo, converse com um familiar que conhece a sua história, observem juntos as fotografias e outros registros coletados. Segundo passo, selecionem os momentos que marcaram a história e até a sua idade atual, tá bom? Terceiro passo, na linha do tempo disponível no material de apoio, desenhe esses acontecimentos. Você também pode usar colagens, tá bom? Outro tipo de registro aí colando também, certo? Quarto passo, destaque a linha do tempo e apresente-o aos colegas em sala. No caso, nós vamos apresentar aqui na nossa aula, tá bom? Converse sobre os principais momentos que você viveu. Seus colegas farão o mesmo. E assim, você também vai conhecer um pouco da história de vida deles. E o quinto passo, vocês vão comparar esse trabalho com a linha do tempo dos colegas. Assim, vocês vão conhecer a história dos colegas também. Provavelmente, você vai perceber que alguns momentos que você viveu foram semelhantes a momentos vividos por seus colegas e que outras situações foram diferentes. Ok, eu acho que vocês ainda estão ainda confeccionando essa linha do tempo de vocês, certo? Uhum. Ok. Ok, tia André tá só explicando para vocês aqui, né? Que vocês com certeza já devem ter lido esse passo a passo aqui do livro de vocês. Assim que vocês realizarem lá no material de apoio, destacando e confeccionando essa linha do tempo, vocês vão trazer para nossa aula online, tá bom? Tá. Ok? Ok. Ok. Joinha. Já eu vou escolher. Eu tenho até hoje. Tá bom. No meu bom. Só que agora okay, tem um. Aí vocês vão escolhendo fotografias, né? Objetos de vocês aí, que podem ser colados, que vocês vão ver lá que é mais para colar, tá bom? Nesse material aí de apoio de vocês. Aí na página 23, olha lá, podem abrir, página 23 do livro de vocês. Olha lá, gente. Atividade 2, agora que você montou uma linha do tempo, assinale as fontes de informação que utilizou para pesquisar a sua, sua história de vida. Então, depois que vocês realizarem a confecção aí da linha do tempo de vocês, tá? Vocês vão marcar aí, ó, os registros, as fontes de informação que vocês utilizaram, tá bom? Então, essa atividade aqui é logo a seguir a confecção ali da linha do tempo de vocês, certo? E aí, ó, utilizei outras fontes. Se vocês utilizaram outras fontes, vocês vão marcar e vão dizer, escrever aqui quais foram essas outras fontes, tá? Vocês vão escrever aqui embaixo, ó, certo? Após pesquisar e registrar momentos marcantes que viveu, vocês vão contar à turma. O que você descobriu sobre a sua história de vida? Porque tem coisas que a gente não, claro, não se lembra, que é só o papai ou a mamãe, a vovó, o tio que vai lembrar, que vai falar pra gente, né? Pra vocês, no caso. E aí vocês vão se recordar desse momento. E é importante que vocês registrem, pode usar espaço aí no livro de vocês para registrar, para falar aqui, para na hora da aula vocês lembrarem desse acontecimento e socializar com os colegas, tá bom? É. Ok? Entendido aqui, galera? Na página 23? Sim.
Então, vão abrindo lá agora, lá na página 24 do livro de vocês. Podem abrir. Página 24. Página 24, aí do livro de vocês. Tô com sono. Quem falou que tá com sono? Quem tá com sono aí? Que falou? Eu. Eu quem? A Ana. A Ana? Ai, Ana, então abre o livro, Ana. Olha aqui, Ana. Abre o livro na página 24. A Ana vai ler pra gente histórias de família, Ana. Leia o primeiro parágrafo pra gente, então. Esse aqui? Aqui, ó, você, lá na página 24 em cima, ó. Ah, você conheceu um pouco da sua história pessoal por meio de diferentes fontes de informação, mas como você pode conhecer a história de seus pais, tios, avós e bisavós? Minha bisavó perguntando, né? Como que a gente pode conhecer, né, a história, um pouquinho da história dos papais, certo? Dos pais, tios, avós e bisavós. Oi. E aí? Vamos falar um pouquinho. Primeiro, agora eu não vou precisar ler mais nessa página. É, né? Então, como que a gente pode descobrir, conhecer um pouquinho dessa história? Alguém sabe me dizer aí? Como? Eu. Pode falar. É, com fotos, álbuns. Álbuns. Com histórias. Histórias. Objetos. E objetos. Muito bem, muito bem. É isso aí, né? Porque, e o mais importante, né, gente? O depoimento deles, né? Quando eles contam pra gente como que aconteceu aquele acontecimento, né? Contam pra gente como foi a história. E aí a gente acaba conhecendo, não é mesmo? Esse parágrafo aqui, olha lá. Quem gostaria de ler esse parágrafo? Eu! Quem gostaria de ler? Pode ler, Bianca. Leia a história e ilustração. Aqui, Bianca, ó. Esse parágrafo aqui, ó. Para conhecer. Para conhecer um pouco mais o passado da sua família, também é possível conversar com as pessoas que fazem parte dela. A pesquisa. Pesquisar. Diversos tipos de registros, como fotografias e objetos e textos em escritos. Isso mesmo, muito bem. Tia. Isso aí que nós podemos conhecer, né? Como vocês também já relataram aqui em cima. Ok? Tia. Pode falar. Pode falar. Quem é que tá falando aí, galera? Eu posso ler esse troca de ideias aqui? Você quer ler troca de ideias? Sim. Ok, então vamos lá. Troca de ideias. Ó, aqui é uma história ilustrada, né? Que conta alguma situação que a gente vai descobrir agora, tá bom? Então pode ler, Lucas, pra gente. Leia a história ilustrada a seguir. O que é isso, pai? O que é, filho? Esta bola diferente. Ah, é o globo terrestre do meu pai, seu avô. Ele me deu para guardar. Eu lembro que ele me fazia girar o globo e eu parava com um dedo em algum lugar do mundo. Que legal! Quando viajava, ele consultava o globo para saber onde estava situado o lugar para onde estava indo. Quando eu crescer, eu também quero viajar para todos esses lugares. Ah, muito bem. Vamos entender, então, o que aconteceu aqui nessa historinha aqui, nessa história ilustrada. Que objeto ele encontrou? O que era o globo? Ele encontrou um globo, né? Isso. De quem era o objeto? Era do avô do menino.
Muito bem. Que história o menino descobriu, gente? Que história ele descobriu? A do avô dele. A história do avô. E como era essa história do avô dele, gente? Pra que, então, que ele usava o globo? Pra girar e parava com algum lugar do dedo. Isso. Pra encontrar, sabe o quê? Ele consultava as localizações, né? De lugares por onde viajava. Então, era para isso que o avô dele utilizava esse globo, né? Ok? Posso passar adiante? Vamos lá. Aí, gente, ó, na página 25, alguém conseguiu fazer já? Ainda não, o André vai explicar, tá bom? Nessa página 25 aqui, olha lá. Página 25. Todo mundo abrindo aí o livro. Todo mundo tá na página 25? Sim. Ó, eu faço parte. Daí, todo mundo abriu, né? Sim. Então, olha só. Peça a um familiar, a um de seus familiares, adultos, para lhe contar um fato importante da história da família. Faça o registro dessa história conforme indicado. Então, veja bem. Depois que vocês escutarem, tá? Essa história que um familiar vai contar para vocês, olha o que tá pedindo aí no número 1. O nome da pessoa que lhe contou a história. Vocês vão registrar, vão escrever. Com quem você conversou? Vocês vão marcar. Foi o pai, né? Foi a mãe? Foi o tio ou a tia? O avô ou a avó? Foi outra pessoa, né? Vocês vão registrar, tá bom? Atividade 3. Há algum objeto ou fotografia sobre a história? Se sim, vocês vão responder esse item aqui abaixo. Nome da pessoa que lhe contou a história. Alguém? E por último aqui, vocês vão fazer o desenho sobre o fato que a pessoa lhe contou. Depois de escutar o que ela disse aí, o fato que ela vai contar para vocês. Entendido aqui na página 25? Alguém já fez? Não. Ok. Eu não fiz nenhuma dessas. Ok. Eu já fiz. Okay. Eu já fiz. Quem? Eu, Maria Antoniana. Então, vocês podem socializar com a gente. Vamos lá, então? Podem falar pra gente aí. O nome da pessoa que contou a história pra vocês? Sara. Ah, ok. Sara. Né? Então, foi quem? Foi a? Mãe. Olha lá, algum objeto ou fotografia sobre essa história que a mamãe Sara contou? Não tem. Não tem. Aí vão responder, né, que não tem nenhum objeto. E o desenho que vocês realizaram aí, né? Mas fala pra gente rapidamente como que foi essa história. É que quando a mamãe era criança, ela e os irmãos dela, eles celebravam o Natal com o meu bisavô, que já morreu. Ele comprava um monte de caixa de bombom e jogava... Um monte de balinha também. É, e jogava os doces tudo no chão. Aí todas as crianças tinham que catar. Só que naquela época eles não ganhavam presente porque eles não tinham dinheiro. Ai, mas que gostoso, né, esse momento? Aí o vovô comprava um monte de coisa. O vovô Bis, ele comprava balinha, ele comprava aquela caixa de bombom, ele comprava refrigerante. Na ceia de Natal tinha galinha assada, um monte de coisa. Lá minha mãe se divertia muito. Ai, que legal, gente. Muito divertido mesmo. E ele muito tinha divertido. Comprado uma árvore de Natal para todos os netos e netas. Ai, legal. Que lembrança linda, meninas. Muito linda. Muito linda. Lá na página 26 do livro de vocês, tem um resumo, gente, do que aconteceu aí, ó, nas páginas anteriores do livro de história. Certo? Então, ó, cada um de vocês vai falar o que tá escrito dentro de cada balãozinho aí, ó, que a criança tá falando. Vamos começar, então, pelo Hector. Hector, lê o que essa menininha tá dizendo, Hector.
Nossa, história da de vida é feita de diferentes acontecimentos, dos quais nem sempre nós lembramos. Ok, o segundo menininho aí, ó, quem vai ler pra gente, o Lucas. Pode ler? Pode ler, Lucas. Muitos desses momentos estão na memória de pessoas que viveram conosco. Ok. O menininho aqui de baixo, usando óculos, quem vai ler pra gente vai ser Maria Antônia. Tá. Outros momentos estão registrados em documentos como nossa certidão de nascimento. Ok. Ana Clara, lê o que a menininha que está com o desenho na mão está dizendo. Ou em textos escritos e desenhados. Ok. Bianca, lê pra gente que essa menininha tá olhando aqui pro brinquedinho dela, ó. Lê o que ela diz pra gente. Momentos também podem ser contados por meio de objetos como brinquedos e roupas. Ok. E o último aqui? Tem alguém que não leu ainda? Todo mundo leu? Sim. Então, André vai ler. E ainda por meio de fotografias e vídeos, entre outros registros. Então, é isso tudo aí que a gente viu. Agora nós vamos tirar nossas dúvidas. E veja bem, a tia Andréia, cadê vocês? Estou voltando, gente. Oi. Espera lá que tá vindo. Calma lá, galera. Estão me vendo? Sim! Agora, peraí lá, tia André tá voltando. Oi, oi! Oi! Peraí, deixa eu voltar direitinho. Espera lá. Bianca, entediada. Ei, Bianca, que cara é essa, Bianca? Todo mundo sorrindo que eu vou tirar outra foto. Agora todo mundo tá aí. Dá um sorriso bonito. Maria Antonice, todo mundo aparecendo. Sorriso, hein? Espera lá. Sorriso. Um, dois, três. Pronto! Foi! Gente, agora... Deixa eu ver que hora. Está dando quase a hora, né? Isso! Deixa eu perguntar para vocês. Oi? Agora eu quero mostrar o objeto que quando era pequena. É, isso. Então tá. Gente, as meninas vão mostrar o objeto aí, né? Que elas separaram. Mas, deixa, né? Eu mostrar. É uma então, recordação. Mostra aí pra gente, meninas. Deixa eu ver. Eu separei esse livro de recordações que tem uma bonequinha aqui, ó. Tô e vendo. Ela tá com um ursinho. Aí aqui Ai, tem gente. Um livro e tem várias recordações. Vocês estão conseguindo ver, gente? Sim. Estão vendo? Muito legal. E também tem esse cabelinho de quando eu era bebê. Ai, eu gente, também tenho que meu. Fofa! Nossa, que fofinha! Olha! Agora, Ana Clara, mostra pra gente, Ana. Eu tenho aquela boneca que eu já mostrei. Sim, ok. E mais o quê? Eu tenho essa chuquinha de quando era pequena. Ai, meu Deus do céu! A chuquinha, gente, que fofa! Legal, gente! Agora muito a última coisa. Que é a mais foto coisa. Do papai e da mamãe quando eles estavam mais novos. A da mamãe. Cadê? Ah, sim. E a do papai. Ok, meninas. Ok. Todo mundo viu, gente? Bianca!
Tem mais alguém que tem registro aí? De objeto para mostrar? Eu vou. Fala, Lucas. Bianca. Oi. É, se você tiver no computador, você clica na telinha de alguém. Não tem um três pontinhos aqui em cima do quadradinho? Quando você clica? Então, você clica nele, ó, bota pin vídeo e aparece a imagem maior da pessoa. Viu? Bianca, ele tá te ajudando, Bianca. Aí, Lucas, eu aprendi. Ai, gente, olha só. Fala, Hector. Hector, tudo certo? É objeto, Hector? Você separou também ou não? Ainda não? Não. Ok. Então, gente, todo mundo aí, tá tudo ok? Eu quero mostrar outra coisa que não é de todo mundo pequena. E a nossa aula já tá já no final, já. Lembrando que amanhã, tá? Amanhã nossa aula, vão se preparando ciências. Então, vão se organizando para a nossa aula de amanhã. Tia André espera todo mundo. Tá bom, gente? Tia, só posso mostrar uma coisa? Rapidão, que nosso tempo está esgotado. Vai lá. Meu cachorro! Gente, olha lá. Tô vendo. É o seu animal de estimação, né? Olha lá, gente. Que fofo. Mamãe tá aprendendo a fazer crochê. Nossa, que legal. Então, gente, um beijo. Nossa aula de hoje já se acabou, tá bom? Amanhã todo mundo aqui. Tia André vai esperar. Coração. Tá bom, meus amores? Amanhã Tia André espera todo mundo, tá? Bom dia, eu vou aproveitar que eu tenho o celular da menina foi Clara. Bom dia, eu vou. Oi. Eu vou aproveitar que eu tenho o telefone da Está e vou chamar ela para vir para aula online. Tá bom, meus amores, um beijo. Um beijo. Tchau.